ヨガ。 Fight!
Ó. Seleciona aqui o Grandmaster Challenge, né? Normal. Isso. Aí beleza. Aqui, tipo, eu posso até. O meu controle ele reconheceu direto. Podia ser pelo teclado mesmo. Sei lá. Ó. Duas fichas, certo? Certo. Beleza. Aí vem aqui no ST Training Windows e abre. Mas você não fechou ele não, né? Não, aí. Agora foi, tá vendo? É, tipo, ele entrou duas vezes. Aí, tipo, eu tava tentando configurar os botões, mas não tava tendo muito êxito, mas. Aí eu fechei, abri de novo, aí deu aquele erro codando, aquele erro e não queria mais.